Olá, mano, tudo bem? Ah, olá, tudo bem? Onde é que tu foste, mano? Onde é que eu fui? Eu fui lá na loja de basquete. Ah, mano, é aqui, mano! Que tem? Tu tens medo de abelhas? Que me gritas, pô! Isso não devia ter acontecido. Continua. Ele continua mesmo.